Para a tristeza de muitos fãs, faleceu nessa última quinta-feira Arthur Almeida, o Tuca Almeida, ex-participante do The Voice Kids Brasil. Eu te conto, a coisa foi séria. Fala galera, essa é aquele tipo de notícia que a gente não gosta de dar aqui no bloco social, mas muita gente perguntou quem é o Tuca Almeida. Ele foi um ex-participante do The Voice Brasil, participou do programa da TV Globo no ano 2018. Nessa ocasião, ele não teve as cadeiras viradas por Simone Simaria, Cláudia Leite, Carlinhos Brau, mas sim, ele tentou levar sua fama, continuou cantando em eventos. O Tuca ficou mais famoso, infelizmente, após seu assassinato na cidade de Jaboatão dos Guararapes, em Pernambuco, nessa semana. De acordo com a Polícia Civil de Pernambuco, um grupo de 6 homens entrou em um estabelecimento comercial procurando pelo cunhado de Arthur, o Tuca, que estava com ele. De acordo com informações preliminares, um grupo formado por 6 homens encapuzados adentrou o estabelecimento, efetuando disparos de armas de fogo, procurando pelo cunhado do cantor. Mas, infelizmente, o cunhado conseguiu fugir, não teve a mesma sorte o Tuca, que acabou assassinado. Ainda segundo um jornal de Pernambuco, o cunhado do Tuca é um ex-presidiário, foi solto por conta da Covid-19. A irmã do Tuca também já havia sido presa 4 anos atrás. Mas com o Tuca, o assunto era diferente. Ela era muito querida na escola onde estudava e todas as pessoas que o conheciam, sempre amável nas redes sociais, vai deixar muitas saudades para os fãs, para os amigos. Se Deus quiser, o leve em paz. Bloco Social.